muitas histórias, amor. Mas eu gosto de ti mesmo assim. És um amor. Um filme de João Ribeiro. Vamos quitar-lhe um dedo de pé. Avó, eu... Perco um dedo e ainda fico com outros tantos. Fica já minha 19. Avó 19 e o segredo do soviético. Tamara desiste, eram que os russos estão a guardar muita dinamite mesmo na obra. Tchum. As marcas ainda estão frescas. A minha avó disse que foi no soviético. Vão explodir tudo mesmo. Um cerco! Não ficará uma casa só nesse bairro! Sou eu, Guilherme. Mas é verdade que vão explodir as nossas casas. Se os mais velhos não fazem nada, temos que ser nós a fazer. Faz coragem, camarada. Faz coragem. Xé, não precisas de vir com um beijo. Mas espera só. E se nos descobrirem? Vamos para a cadeia com essa idade. Estás com cagufa ou o quê? A explosão até acordou os pássaros adormecidos e os peixes devagarosos do mar. Aconteceram cores de um carnaval nunca visto, que os nossos olhos olharam para nunca mais esquecer.